mi ya tu shun ku a ha ya ha ya ku a shwa totori a ku a shwa pa sho a ku a shwa pa ri a ku a shwa nyabi ba marashi ba ku a ku a hi kia ta tu a tama tu a ku a shu ku a ya ro nyamak iya peswa ba kasamu kasamu nu nyamak iya iba peswa aya kasamu shwa waya kobida iya rayu Esse ouro não se come. Será que os brancos comem? Será que eles vão ficar com esse ouro aí debaixo da terra todo tempo para quê? Não tem nada a ver com esse ouro debaixo da terra, só para eles ficarem pisando em cima. A solidão perdida dessas matas, da criminosa história que não morre, da gente que acorda sobressalto, da pele recortada a golpe frio, da aldeia queimada, palha e panos, da tribo trucidada enquanto a sombra, da lama que se mistura ao sangue e gritos. Esse ouro é uma pedra. Uma pedra que fica tendo da terra, para proteger a terra, para proteger a água, para proteger a energia da planeta. Eles colocam mercúrio no fogo, né? No forno quente. Então o ouro morre, aí sai na fumaça. Entra pro pulmão, entra pro corpo, pro cabelo. Aí a pessoa fica doente. Em alguns minutos estavam todos mortos. E o sangue era tanto. O homem que colocou o Rio Limpo, não destruir. O homem que deu a terra bonito, cheia de plantação, cheia de caça, cheia de peixe, cheia de alegria, comendo junto, contando histórias, cantando. O que se odeia no índio não é apenas o ocupado espaço. O que se odeia no índio é o puro animal que nele habita. O que se odeia no índio é sua cor em bronze arquitetada, a precisão com que a flecha voa e abate a caça, o gesto largo com que abraça o rio, o gosto de afagar as penas e tecer o cocar.
O que se odeia no índio é o andar sem ruído, a presteza segura de cada movimento, a eugenia nítida do corpo erguido contra a luz do sol. O que se odeia no índio é o sol. A árvore se odeia no índio, o rio se odeia no índio, o corpo a corpo com a vida se odeia no índio. O que se odeia no índio é a permanência da infância.